é o Deco. Deco. Toca no Neymar! Agora eu sou um adulto responsável. Você não cuida nem da tua bunda. Até agora você não comprou o papel. Eu vou ter que levar isso aqui pra limpar a bunda lá em casa. O que importa é você, Zoé. Eu tô começando a desconfiar que as pessoas desligam na minha cara e depois inventam que a ligação caiu. Você também liga num sábado, né? Você já desligou na minha cara? Ah. Respirando. Esse cachorrinho, ele sofre de uma condição chamada narcolepsia canina. É uma doença que toda vez que ele fica muito excitado, desmaia. Eu fico bem animadinho. Que bonito, que bonito, que bonito. Agora o que acontece? Ai, ai, ai. Ai, peguei no sono. Ai, ai. Quantos beijos. Você é luz, é raio, estrela e luar. Morde, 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 morde. Mãe. Desisti de chamar o Deco pra passear. Percebi que era muito mais fácil, né? Ignorar do que ficar achando que ele é levantado, sofá. Você acha que eu me importo com o que a Zoé pensa? Peraí, deixa eu pensar. Se importa. Eu sinto muita falta do Guto. Podia deixar de vez em quando comigo, hein, Zoé? Sabe que eu morro de medo de deixar o Guto assim sozinho com outras pessoas. Vamos sequestrar um cachorro? Ê, tô nessa! Vou pegar o que é meu. É um anão, caralho! Não tem como você perder na corrida pra um anão. Fica de olho no anão. Ele corre pra caralho, Deco. Vira o cachorro. Tô correndo pra lá, ó. Valeu. Corre, Dunga! Filho. Posso colar aqui embaixo? Já, já, Zoé, acho o Guto. Porque o tiozão que tá comendo ela é especialista em cachorro. Quer ver ele rosnar? Mulher tem muito problema. Não, tipo, gostar de Jorge Versilo. Mas tem um problema grande. Tipo, gonorreia, clamídia. Porque não é porque o Deco apareceu de barbinha parada, com uma vida nova, que você é louca de casar com ele. Não, não. Na verdade, eu nem sei direito o que eu tô fazendo. Você parece bem entendido ali dentro. Ah, Deco, vai! Chamando todos os carros. Mayday, mayday. Pega, pega, Guto! Deco, ele tá bem? O Deco, ele tá... Tá mordido. Rock and roll, baby. Ai! Ai! É o Chuck! Brinquedo assassino! Alugue agora mesmo no Telecine On Demand.